pessoal, tudo bom? Sou eu, Henri, presidente da ONG Paraíso dos Focinhos. Essa é a Drica, que vocês conhecem muito bem, uma resgatada nossa que foi torturada, vítima de maus tratos. E eu tô aqui para dar uma informação muito importante, que é falar um pouco sobre a castração. Vocês sabiam que em 10 anos, um casal de pets pode produzir até 80 milhões de outros animais? Porque se eles não forem castrados, eles vão cruzando, e chega no momento em que 10 anos teremos 80 milhões de cachorros a mais. A gente não comporta esse número. A gente precisa castrar. E aí a gente teve a ideia do castramóvel. E esse castramóvel vai sair com a meta de 150 castrações por mês, no mínimo. E a gente precisa de ajuda. Por isso a gente abriu uma campanha no Quicante. Essa campanha é para arrecadar fundos para que a gente tenha grana para pagar os profissionais, o combustível e tudo mais. E tem uma recompensa linda. Bandanas, gravatas, lacinhos, vocês vão amar. Entra lá, acessa, ajuda a gente a diminuir esse número de abandono. A gente vai fazer um trabalho bacana, como a gente já vem fazendo.